Mais um sinal que o teu corpo quer falar com você. Você acorda com a mandíbula dolorida e percebe que passa o dia travando os dentes? A tensão na mandíbula é uma resposta fisiológica à retenção de raiva, frustração ou controle emocional. O corpo literalmente trava. Não moldar ou falar o que sente, isso traz contração involuntária e reflete quando você está reprimindo sentimentos em vez de processá-los de forma saudável. E isso é interessante porque quando você quer reordenar as suas emoções e aliviar as tensões do teu corpo, é necessário uma orientação. Então já clica no botão de seguir e dá 2 toques na tela, porque eu sei que esse conteúdo falou com você. E não esqueça de compartilhar.